Olá, Umbanda! Olá, meu irmão, tudo bem com você? Espero, como sempre, que sim. Eu sou Renato Tchalian e seja muito bem-vindo a mais um Devaneios de Umbanda. Se você é novo no canal, meu irmão, minha irmã, acabou de chegar, caiu de paraquedas, apareceu, você resolveu clicar para ver o que era esse cara de gravata falando dentro de um carro. Bem-vindo, bem-vinda. Aqui é um canal de Umbanda e religiosidade. Agradeço você estar aqui com a gente e te peço uma oportunidade. Se inscreve no canal, clica no sininho que tem aí do lado para ser notificado a cada vídeo que a gente suba. Enfim, deixa eu ver se eu tenho algum outro recado de antemão. Gente, plataforma PSUEAD, www.psuead.com.br, completamente reformulada. A gente refez todo o trabalho da plataforma. Eu, Paulo Ludogero, Beto Angeli, a gente mudou, modificamos a cara da plataforma, deixamos mais intuitiva, mais fácil, mais tranquila de você navegar por ela. Então vai lá, dá uma olhadinha, tem muito curso gratuito, muito curso pago, todos com geração de certificado. Vai lá olhar, tá bem, bem, bem legal mesmo. E a tendência é só melhorar. Dito isso, vamos lá. Umbanda e dinheiro. Dinheiro e Umbanda. Vamos falar sobre isso? É um dos temas que parece mais tabu dentro da Umbanda. Eu não consigo acreditar nisso ainda, em pleno 2017. Mas a gente vai devagar um pouquinho sobre esse assunto agora. Olha só, nós temos, por algum motivo alheio ao meu conhecimento, é do brasileiro isso, tá colocado no brasileiro isso de que é pecado ter dinheiro, é feio ter dinheiro, ter uma condição de vida boa é uma coisa injusta. Parece que o brasileiro gosta de sentar no banquinho do coitado. O brasileiro gosta de dizer que sofre. O brasileiro gosta de receber aquele apoio do pessoal. Não, fica tranquilo, ó, você não tem nada, mas tudo vai dar certo. O brasileiro gosta de se passar por coitado. Não são todos, não estou generalizando, mas muita gente. E na Umbanda isso é muito latente. Parece que ser pobre, não ter nada, sofrer na vida é sinônimo de ser bom médium de Umbanda. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Eu posso não ter nada, eu posso ser pobre na acepção da palavra, e ainda assim ser arrogante, ser prepotente, julgar os outros. Não, tá vendo? Ele comprou um carro novo, ele não incorpora com nada. Percebe uma relação esdrúxula que às vezes as pessoas fazem? Então vamos lá. Um terreiro não se sustenta de caridade. Vamos partir desse princípio. Um terreiro não se sustenta de boa vontade. O terreiro se sustenta quando ele consegue pagar as suas contas, pagar mensalidade, pagar o aluguel, pagar a conta de água, luz, telefone, IPTU, o que quer que seja. É assim que um terreiro se sustenta. E aí entram alguns fatores que é importante a gente frisar. O relacionamento da Umbanda com o dinheiro tem que ser o melhor possível. Nós temos que sair desse mundo hipócrita que nós vivemos e colocar a real para todo mundo. Você, dirigente, você que veio com a missão de ser sacerdote, de ter uma casa de Umbanda, não ache que tocar neste assunto é muito delicado. Não, tem que ser uma coisa natural. A casa precisa se pagar. E não você, dirigente, pagar a casa sozinho. Eu fiz um vídeo falando algo nesse sentido. E assim, eu recebi algumas opiniões que na verdade, assim, beiram o absurdo. Ah, se o dirigente não tem condições de sustentar a casa, ele que não abra. Que bizarrice ouvir um negócio desse. Aí outro colocou assim, se a casa fecha, é porque Deus quis assim. Não! Cara, não é, pelo amor de Deus. É só a gente dar aquele exemplo, aquela historinha básica que existe de Deus, né? Que tá numa enchente enorme, a pessoa tá em cima do telhado da casa a pessoa pede, ai meu Deus do céu, me ajuda a sair daqui, por favor, me salva, me tira daqui. Aí nisso passa um barco. Olha, vem, vamos lá, vamos sair daqui. Aí a pessoa que tá em cima da casa fala, não,
Eu pedi para Deus, Deus vai me ajudar. Aí o barco foi embora. Aí nisso, sei lá, vem um helicóptero. Vambora, vem cá, sobe aqui. Não, não, não vou subir porque Deus vai me ajudar. Aí o cara morreu. Aí chegou lá, foi, encontrou com Deus, falou, pô Deus, eu pedi tua ajuda, você não me ajudou. Aí Deus fala assim, como não te ajudei? Eu mandei um barco e um helicóptero para te salvar. Percebe? Então, assim, Deus dá a ferramenta, ele mostra para você, olha, você tem que ser sacerdote, vamos trabalhar isso? Vamos. Agora, a estrutura física, Deus não tem que prover o dinheiro, pelo amor de Deus, tem que vir do trabalho, do sustento da própria casa. É por isso que não dá pra gente recriminar quem cobra curso ou coisa do tipo. Se você for casar numa igreja católica, quanto custa para você casar numa igreja católica? Ah, mas lá tudo bem. Uma doação que você faz numa missa católica, passa a cestinha, tem lá o local, o padre ele para a missa umas duas vezes para pedir dinheiro, para pedir doação. As pessoas vão lá, depositam, tal, não sei o quê. Uma igreja evangélica, então, não preciso nem falar. Só que a igreja evangélica, antes de você, meu irmão, criticar, eles trabalham a teoria da prosperidade, o que na minha visão, Renato, pessoal, minha visão pessoal, não está errada. Por quê? Eles querem que você prospere, que você tenha muito, para que você também dê muito para a igreja. Qual que é o problema disso? Onde que está errado isso? Muito pelo contrário, na minha cabeça é assim que tem que ser. Os filhos de Umbanda devem sim prosperar, devem sim trabalhar, ter bons salários, ter bons cargos. E isso não é Umbanda que vai te dar, isso é a tua cabeça, é o teu mindset, é a tua mudança de pensamento. Não adianta você achar, ah, eu entrei para Umbanda, mas estou lá, então eu não vou estudar, vou trabalhar aqui, já tenho meu emprego, vou ficar assim, tá bom. Não! Pelo contrário, se desafie, saia desse ciclo vicioso de vou ficar aqui sofrendo, tudo bem, vou ser mais um na manada. Não, faça a diferença você. Vai para cima, estuda, se dedica. Eu nunca vi ninguém se prejudicar por estudar demais. Minto, já vi sim, advogado que sou, a gente se ferra por estudar demais, porque dá 10 horas, 11 horas, a gente tá lá no computador fazendo petição. Não tem pra onde correr. Mas, exceção aos advogados, você não vê ninguém falar que se prejudica por ter estudado demais. Meu irmão, isso não é a religião que vai te dar, é você. Então tenha isso na tua cabeça. Não é, olha, não é feio prosperar, não é feio ter dinheiro. Então pare de ter uma relação quase ilícita, quase errada com dinheiro. Não, tem uma relação saudável com dinheiro. Você tem sim que ter dinheiro. Você tem que estar bem materialmente falando. Você tem que estar tranquilo, pagando suas contas em dia, tendo dinheiro para viajar, para viver a sua vida, para que você tenha tranquilidade quando estiver lá no terreiro, para que você possa auxiliar a casa no que a casa precisar. O pai João uma vez falou que a gente achar que é bonito ser pobre é horrível, porque a Umbanda quer mais é que os filhos prosperem, para que os filhos que têm missão de ter casa tenham todas as condições de ter casa e possam levar a Umbanda para mais locais. É isso que a Umbanda espera de você. Então, dito isso, pare você, meu irmão hipócrita, que acha certo pagar 500, 1.000, 1.500 reais para casar numa igreja, achar errado dar 50 reais para um terreiro. Perceba, não é um caboclo, não é um preto velho, não é um chute cobrando uma consulta, cobrando um passe ou coisa que valha. Se acontecer isso, tá errado. Isso não acontece, a caridade é gratuita. O trabalho caritativo é de graça. Mas antes da sessão, depois da sessão, compra a rifa que o terreiro vende, faz uma doação, paga a tua mensalidade em dia. Compreenda que a casa tem que se sustentar. Então, meu irmão bandista, essa é principalmente para você que adora criticar casas que cobram cursos ou coisa do tipo. Para com isso, não seja hipócrita, não seja ridículo. A casa precisa de recursos financeiros. Tá? Então, quando você pensar em criticar, pense na Igreja Católica, pensa no Vaticano.
se um Estado de fato fosse, ele é um Estado independente, mas se ele fosse de fato um país, seria um dos países mais ricos do mundo. Pensa no Banco do Vaticano. O que que eles podem? Mas eles pregam a humildade. E aqui na Umbanda não? Aqui na Umbanda é errado? Muda o seu pensamento com relação ao dinheiro. Vou te falar uma coisa. Se você mudar o teu pensamento, se você virar a chavinha na tua cabeça, você muda a tua relação com o dinheiro. E a tua vida começa a mudar, começa a prosperar. Prosperar é uma questão de decisão. Caminhar tranquilamente é uma questão de decisão. Você decide, você opta por isso. E tudo na sua vida começa a caminhar para isso. O universo começa a conspirar para isso. Agora, cada vez que você achar, deu errado, sabia, porque é comigo. Ah, não sei o que, não funcionou, sabia, é comigo. Bem na minha vez não deu certo, claro, é comigo. Enquanto você jogar isso pro universo, é isso que você vai receber de volta. E aí, olha só, não põe na culpa da Umbanda não. Não põe na conta da religião. Põe na tua conta, é você que tá jogando isso pro universo. Agora muda isso. Coloca coisa boa. Não, eu vou prosperar. Não, sim, eu ganho dinheiro. Qual é o problema? Quem paga minhas contas? É você ou sou eu? Sou eu, né? Então não enche meu saco. É muito simples, meus irmãos. E quanto mais você tiver, mais ajude a casa. Mais retribua para casa. A casa precisa de auxílio financeiro. Toda a casa. Não conheço uma casa que tá bombando e ó, somos milionários, tá tranquilo. Não. A vela que você usa, a água que você toma, o banheiro que você utiliza, o vestiário que você usa para se trocar, tudo isso tem valor monetário envolvido. Então, saia dessa visão hipócrita, cresça mentalmente, evolua mentalmente, mude a sua cabeça para que tudo mude também. Relação Umbanda e dinheiro, a melhor possível. A melhor possível, sem hipocrisia e sem julgamento. Se você julga a Umbanda, você mostra que você não está pronto para a Umbanda. É muito simples. Eram essas as minhas reflexões para o dia de hoje. Teria mais a falar, mas aí talvez eu saia um pouco do meu eixo. Então é bom dar uma segurada. É isso, me dá tua opinião, me diz o que você acha. Se você, meu irmão, vier com opiniões nesse sentido de que se o dirigente não tem dinheiro para sustentar a casa, ele que não abra, primeiro, na minha opinião, você é muito raso para ter uma discussão dessa com a gente. Então, vai estudar, vai aprender um pouquinho de Umbanda para depois a gente conversar. E se você também me falar que se o terreiro fechar é porque Deus quis, lembra do exemplo que eu te dei do barquinho e do helicóptero, tá? É muito simples, isso é um mais um, é primário, tá? Vamos vir com conversas mais adultas nesse sentido. É isso, meu axé, meu saravá e um grande abraço.